Olá, gente, muito boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham aqui pela TV Lafayette, canal 14 digital, para toda Conselheiro Lafayette, para todas as cidades que nos acompanham. Eu sou Erickson Martins e é um prazer estar com vocês aqui através das ondas da TV Lafayette, você situado também pelas páginas do Facebook e para você que está nos acompanhando pela TV aberta, canal 14 digital, é um prazer imenso estar chegando aqui na sua casa. Com muita licença, eu peço para entrar agora no seu ambiente familiar, para você que está em casa, quietinho, se resguardando, ou para você que em alguma emergência esteja trabalhando, uma ótima noite para vocês. Eu sou Erickson Martins e mais uma vez chegamos aqui juntos para informar, trazer informação com seriedade, sem viés ideológico, sem viés político, trazendo a informação aqui para a TV Lafayette da forma que ela precisa ser apresentada. Eu quero agradecer a toda a direção dessa casa pela confiança e a você que está em casa pelo carinho e pela liberdade de estar chegando na sua casa. Queria muito estar nos estúdios aí em Lafayette, ao vivo, fazendo aí diretamente da TV, mas estamos iniciando essa trajetória pelo processo do home office, né? Um trabalho que está sendo realizado por várias emissoras do país e do mundo, em virtude desse grande problema que a humanidade tem enfrentado. E é sobre isso que nós vamos falar nessa noite, um pouquinho da situação do coronavírus, o Covid-19. E eu já te convido para você começar a mandar a sua mensagem, começar a mandar as suas perguntas, os seus questionamentos, que ao longo da programação nós iremos trazer para você a resposta. Se não tivermos a resposta em primeiro momento, traremos a resposta assim que obtermos, iremos postar aqui nas nossas redes sociais, tá bom, gente? Olha, eu quero agradecer aqui ao nosso diretor Silmar Lopes pela confiança, toda a diretoria da Fundação pela liberdade que nos tem dado de estarmos aqui para fazer um jornalismo sério, com seriedade, olhar nos seus olhos para trazer notícia aqui para todos de Conselheiro Lafayette e região. Esse é o canal 14, agora digital para toda a região, com qualidade de áudio e imagem. Essa é a garantia da TV Lafayette, trabalhando sério, trabalhando duro para trazer até você qualidade em imagem e qualidade em som. Eu quero já de antemão pedir desculpa a vocês, porque estamos aqui de casa, né? Estamos dentro do nosso ambiente de trabalho, do nosso escritório, né? Talvez a qualidade não chegue da forma que você precisa através desse processo do home office. Mas vamos juntos levar a informação, porque a informação é o que interessa nesse momento. Então, para você que está agora nos acompanhando, eu já quero te perguntar como está a situação do coronavírus aí na sua cidade. Para você de Ouro Branco, para você de Lafayette, onde é que você esteja, você que está aqui nas redes sociais, você do mundo inteiro acompanhando a programação da TV Lafayette, como está o problema aí na sua cidade? Como que você tem enfrentado esse processo? Porque o mundo inteiro só fala em uma coisa: coronavírus, Covid-19, isolamento. Como que você está encarando tudo isso? Daqui a pouquinho eu vou trazer os números atualizados para vocês da nossa região aqui de Conselheiro Lafayette, do estado e também do Brasil. Porque nós precisamos ficar atento a todo esse processo que está acontecendo no mundo inteiro. Processo esse que envolve tanto a vida social, quanto a vida financeira, empresarial, está mobilizando muitas pessoas. E o nosso objetivo é informar você, né? E cabe cada um, dentro da sua consciência, dentro da sua racionalidade, né, colocar na balança para saber o que é bom, o que é ruim, o que eu devo fazer, o que eu não devo fazer. Olha, participe comigo, faça o jornal comigo, faça essa participação comigo. TV Lafayette em Foco, hoje, nesse sábado, dia 28 de março de 2020. Eu quero, junto com vocês, né, a cada dia, estreitar o nosso relacionamento para que nós possamos fazer uma programação bem coesa, uma programação séria, que é o perfil da TV Lafayette. Para você que está agora nos assistindo, compartilhe
essa transmissão, compartilhe com a sua família, joga no seu grupo de WhatsApp, publica aí no seu Facebook e vamos juntos nos atualizarmos e falarmos um pouquinho do Covid-19. Gente, foi uma semana bastante conturbada, uma semana de muitas informações, né? E eu acredito que hoje, com a velocidade da internet, com a velocidade da informação, você tenha recebido no aconchego do seu lar, na palma da sua mão, através do seu celular, muitas informações. E é um cuidado que precisamos ter com aquilo que recebemos. A famosa fake news. Esse período, né, um período que assola toda a humanidade, o que tem acontecido, o que tem chegado, né, em nossas mãos, muitas das vezes não é a realidade do momento. E é por isso que nós precisamos ter muito cuidado com a famosa fake news. Antes de você replicar uma notícia, uma informação que chega para você, olha, consulte sites, portais já renomeados para saber se essa mesma informação que você recebeu, ela está procedendo em outros veículos de comunicação. Então, muitas das coisas que recebemos, muitas delas pode ser fake news. E aí, quando a gente replica uma informação que não tem uma veracidade, uma informação que não tem uma estrutura verdadeira, o estrago é ainda maior. Então, precisamos ter esse cuidado. E eu quero já, nessa primeira participação nossa aqui na TV Lafayette, nesses primeiros contatos, nesses primeiros minutos, né, trazer para você essa conscientização, né? Precisamos sim termos um cuidado, um zelo muito grande para não levar coisas que não são sérias e não são proveitosas, né? Toda informação positiva, toda informação verdadeira, ela é muito bem-vinda. Mas a fake news, cuidado, tá? Cuidado. Então, chegou a notícia no celular, verificou. Se você tem dúvida, ligue para os órgãos competentes, liga para a prefeitura, liga para o estado, liga para o hospital, liga para a polícia, antes de mandar no seu grupo de WhatsApp, tá bom? Olha, gente, vamos então aqui trazer uma informação bem interessante para vocês de como está a situação hoje no país, né? Nós estamos acompanhando aí durante toda essa semana, como é que os números têm crescido ao longo dos dias, né? E isso nos traz uma preocupação muito grande, porque nós já enfrentamos, o país já enfrentou uma epidemia, né? Ficou muito conhecida e até nos dias de hoje, ela ainda existe, que é H1N1. Todos lembram da famosa gripe suína? Todos lembram da gripe A, a influenza, né? Então, gente, os números naquela época, que foi em 2009, os números foram gigantescos. E qual a nossa função? É fazer de tudo para que esses números de hoje possam continuar do jeito que está e fazermos de tudo para que eles não cresçam. Olha só, a situação atual hoje do nosso país é essa aqui. Olha, eu vou colocar o gráfico para vocês verem que em Minas Gerais nós já temos 205 pessoas infectadas. Nós não tivemos nenhuma morte confirmada. Tivemos casos suspeitos e esses casos suspeitos que estão sendo investigados pela polícia, pelo Ministério da Saúde, aqui em Minas Gerais. Então temos que ter muito cuidado com o que chega para todos nós, né? Nós temos vários casos suspeitos. Para vocês terem uma ideia, 22.974 casos suspeitos. Mas nós temos confirmados de pessoas infectadas 205 pessoas que estão infectadas, né? Das mortes que aconteceram no estado nos últimos dias, essas mortes estão sendo investigadas para saber se realmente se trata do Covid-19. Então são essas informações diretamente da fonte oficial. No Brasil, nós estamos com os números no Brasil de
3.546 pessoas infectadas. 94 pessoas vieram a óbito. Esses são os números do Brasil. 3.546 pessoas que estão infectadas. 94 pessoas vieram a óbito. Esses são os casos encontrados. Esses casos são dados reais, dados oficiais. Por que que você está vendo aí na sua tela que lá, em Lafayette está zero infectados e zero morte? Por quê? Eu vou explicar para você através da informação que nós conseguimos através de fontes oficiais do estado. Porque nós temos que trabalhar com informação que ela realmente possa lhe trazer realmente segurança. Então, você está vendo no gráfico aí, está zero mortes e zero infectados aqui em Lafayette. Porque os dados passados pelo estado é o seguinte, que eu vou colocar mais uma vez na tela para vocês agora aqui. Essa é a informação do estado. Tá aí, olha só. 23.486 pessoas no total de notificações. Notificações no estado. 23.486 notificações. Casos suspeitos no estado, 22.974. 22.974 pessoas de casos suspeitos. Casos confirmados, 205 casos confirmados em todo o estado. E 307 casos descartados. Então, esta é a informação do estado. Essa é a informação que nós temos de momento, né? A informação que chega para a nossa equipe de apuração, esta é a informação de momento. Em Lafayette, aqui em Conselheiro Lafayette, nós temos um total de 126 notificações. Dessas 126 notificações, 6 casos já foram descartados. Então, existe 120 casos suspeitos em Conselheiro Lafayette. Nós não temos nenhum caso confirmado em Conselheiro Lafayette. Parabéns à população de Lafayette. Parabéns aos moradores de toda a região, porque estamos contribuindo para que esses números não cresçam. Não cresçam em todo o estado. Nós temos os números que preocupam. Belo Horizonte tem bastante pessoas. No estado inteiro, soma todo aquele número. O que que acontece? Aqui em Conselheiro Lafayette, dos 120 casos suspeitos, nós não temos nenhum caso confirmado. E isso nos traz uma alegria muito grande e, ao mesmo tempo, redobra ainda mais a necessidade da conscientização. Precisamos, sim, cuidar para que esses números não cresçam. Não cresçam. Gente, hoje o programa Lafayette em Foco, não tem como a gente fugir desse assunto que é a Covid-19. Fica difícil a gente tratar de outro tema. Iremos sim, ao longo da programação, ao longo dos outros dias, trazer muitas informações. Política, polícia, cultura, entretenimento, tudo que você precisa para ficar bem informado, bem informada, você vai encontrar aqui no canal 14, aqui na sua TV Lafayette. Mas não tem como a gente fugir desses números, desse tema atual, que é o coronavírus. Então eu quero que você coloque aí na página da TV Lafayette, quero que você replique essa notícia e mande para a gente qual é a sua dúvida. O que tem acontecido? O que tem acontecido aí no seu bairro, na sua casa? Como que você tem lidado com esse processo de confinamento? Então, me conte aqui, como é que está a situação? Você e sua família, porque é novo para todo mundo. Eu estou trabalhando aqui, estou dentro do escritório, transmitindo ao vivo para vocês, né? Para toda a região de Conselheiro Lafayette e aqui pelas redes sociais para todo mundo. Eu estou aqui, ó, no escritório trabalhando. Quando eu preciso sair de casa,
eu tomo as devidas precauções, né? O que que eu faço, né? Eu só faço o básico, só faço o necessário, chego na minha casa, faço a minha parte da higienização e aí entro para dentro da minha casa, para evitar o máximo ficar na rua. Gente, é um período crítico. E todo esse período está sendo novo para todo mundo. Está sendo novo para todo mundo. Então, você de Conselheiro Lafaiete, você de toda a região, olha, transmita para o seu familiar. É momento de cautela, é momento de termos cuidado. Cuidado com a nossa saúde, cuidado com a nossa família. E sem esquecer do básico, né? Sem esquecer do básico, que é estarmos sempre nos preocupando com o próximo. Como que eu preocupo com o próximo? Eu, o que não quero que faça para mim, não vou fazer com o próximo. Então eu vou me cuidar para que nada aconteça com outras pessoas. Gente, a situação da semana, né, ela ainda pode, ela pode agravar esses números no que tange os números central de todo o Brasil. Nós temos aí um pico que está sendo esperado pelas autoridades de saúde de todo o país, né? Então esses números que nós temos aí mais uma vez na tela, de 3.546 pessoas infectadas e 94 mortes, nós precisamos sim, né, que nesse momento onde as informações vão chegando, dando conta, né, estamos chegando ao momento crucial, né, em que o pico do vírus, né, se aproxima, e aí surge também o momento de cautela, o momento de olharmos para nós com muito cuidado e fazermos a nossa parte para que esses números não cresçam ainda mais. Olha, a gente precisamos também deixar claro para vocês que nossa programação é aberta à sua participação, tá bom? Você pode estar entrando em contato com os e-mails da TV Lafaiete, você pode estar entrando em contato através das redes sociais aqui da TV Lafaiete. Então, nós iremos comunicar com você. Como irá funcionar o nosso programa? Como será feita essas transmissões? Com a sua participação. Com a participação de quem realmente faz a TV Lafaiete acontecer, que é você. Então, você que está em casa, você que mora fora, você que está acompanhando a TV Lafaiete agora ao vivo pelo Facebook, quero agradecer a você das redes sociais pelo carinho da sua audiência, por estar conosco aqui nessa primeira transmissão, né? A gente se programou, mas tivemos esse contratempo do vírus e estamos fazendo aqui a nossa estreia via home office, de dentro da nossa casa, mas chegando na sua casa com muito respeito, com muito carinho. Olha, gente, eu quero ver aqui as participações, deixa eu atualizar. Ao vivo é assim mesmo, ao vivo nós vamos participando, nós vamos lendo o que você realmente está mandando, porque a informação ela está aqui, ó, na palma da nossa mão. E é essa interação que a TV Lafaiete quer com você, né? Interação, né? Chegar mais pertinho de você e ter de você também um feedback, ter de você também a participação que tanto necessitamos, que é você entrar em contato conosco, né? Estamos aqui, olha, eu tenho um recado aqui, deixa eu ver aqui. Ah, muito bom, muito bom. Olha, gente, as pessoas estão pedindo para a gente falar um pouquinho sobre o abuso dos comerciantes nesse período. Ah, meu Deus do céu. Eu chego até ficar incomodado realmente com esse tema, porque uma coisa que ninguém me contou não, tá? Eu mesmo presenciei. Saí da minha casa, fui fazer uma compra. Quando eu cheguei no supermercado, eu fiquei embasbacado com o aumento abusivo dos preços. Ô, gente, uma compra que eu gastava em média 300, 400 reais, ficou o dobro. Ficou o dobro.
Os comerciantes precisam botar a mão na consciência e alô Procon, alô Procon, alô Defesa do Consumidor, vocês de Lafayette e região, gente, vamos nos atentar para as pessoas que estão sendo lesadas nesse momento de crise. Alô comerciantes, vamos colocar a mão na consciência. Gente, é o momento de todos unirmos as forças, e as pessoas estão indo às compras já com medo, né? Primeiro fator é o medo. Já sai de casa com a preocupação do vírus, né? Aí chega no supermercado, bate de frente com o vírus do abuso, né? O vírus do preço absurdo, do vírus da falta de bom senso, do vírus da falta de humanidade, do vírus da falta de caráter. Não basta o coronavírus, não basta essa Covid-19, agora vem os comerciantes, os empresários querer ganhar em cima, abusivamente, em cima das pessoas, gente. Olha, o comércio já está parado, as lojas estão fechadas, estão funcionando apenas o necessário. Aí você sai da sua casa, você entra em um supermercado, entra em uma farmácia, entra num açougue, o preço está lá em cima. Ô, gente, vamos botar na mão da consciência. Alô, eu quero chamar aqui a atenção dos órgãos de fiscalização aqui da nossa região. Ô, gente, vocês também têm total liberdade de acionar o PROCON, de acionar a Polícia Militar. A Polícia Militar também está fazendo um papel brilhante durante esse trabalho. Parabéns à nossa Polícia Militar, parabéns à nossa Polícia Civil, parabéns ao Corpo de Bombeiros, que não pararam. Então, acione os órgãos competentes, mas não se deixe ser lesado. E nós vamos a falar aqui. Se precisar, eu vou mostrar também, viu? Se precisar, a gente vai lá e mostra, tá bom? Porque nós temos que acompanhar o povo. A TV é feita pelo povo e para o povo. Então, se ela é feita pelo povo e para o povo, nós temos que mostrar. Então, você que é de Lafayette região, tira uma foto assim com o telefone, desse jeito, tira uma foto e mande para nós, porque nós iremos sim investigar com a nossa equipe de jornalismo, nós iremos para as ruas, nós iremos mostrar, e mande a foto do local, do bairro, seu nome, porque nós iremos mostrar aqui na TV Lafayette. Deixa eu ver se tem mais recados aqui. Olha gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Nós precisamos urgentemente é dar as mãos. Como que vamos vencer uma situação se um puxar para um lado, outro puxar para o outro, né? Olha, eu fui comprar um, eu vi um vidro de álcool de 500 ml, de 480 gramas, mais de 500 ml. R$ 35,00. Eu falei, não, só pode ter ouro misturado no meio desse álcool, ou então o remédio que já cura o coronavírus, já está misturado aqui nesse líquido, porque não tem cabimento. Não tem cabimento. Isso é caso de polícia. Isso é abuso. E abuso nós não vamos tolerar aqui em Conselheiro Lafayette e em nossa região. Nós vamos mostrar. Se você, empresário, está agindo de má fé num momento como esse, não sei eu que estou falando, não. É o telespectador que mandou aqui, ó. Que mandou aqui, né? Não é o Erickson Martins. Não é a direção da TV Lafayette, é o povo. A TV é do povo e é feita para o povo. Então, o povo que tem voz e vez aqui. E a TV Lafayette está aqui para te dar voz e vez. Então, não perca tempo em outros canais, não. Tá bom? Não perca tempo aí em outros canais, não. Vem para a TV Lafayette, vem para a TV da sua cidade, porque aqui você vai encontrar informação que você precisa, com seriedade, olho no olho, sem viés político e sem viés ideológico, levando
a informação da forma que ela precisa ser levada. Com seriedade, doa a quem doer. O mesmo pau que dá em Chico, também dá em Francisco. É assim que vamos trabalhar e eu quero a sua participação mais e mais comigo aqui na TV Lafayette. Ô, gente, vamos falar mais uma vez aqui dos números. Nossa, Deus do céu. Eu não posso nem pensar que o povo está sendo abusado. Eu começo a suar, começo a dar uma tremedeira. O canto da boca começa até a espumar. Meu Deus do céu. Gente, manda foto para mim. Manda foto, faz vídeo, porque eu vou colocar aqui na programação da TV Lafayette. Tá bom? Eu vou colocar. Eu não tenho rabo preso com ninguém, não sou filiado a partido nenhum. O meu compromisso é com o povo da TV Lafayette, ao povo de Lafayette e região. Esse é o papel da TV. Se vocês estão assistindo outros canais que não têm compromisso com o povo, agora você tem a sua TV Lafayette. Você tem Erickson Martins à sua disposição, tá bom? Então vamos aqui para os números mais uma vez aqui, porque nós já estamos chegando ao finalzinho do nosso Lafayette em Foco. Estamos chegando ao finalzinho da nossa programação, né? Lembrando que hoje foi apenas um start de grandes projetos que a TV Lafayette tem aí para 2020. Ô, gente, mais uma vez, eu quero trazer para vocês aqui os dados do estado. Olha só, nós temos 23.486 notificações, 22.974 casos suspeitos, 205 casos confirmados em todo o estado. E desses números todos, 307 já foram descartados. Ok? Esse número de 307 casos descartados, ele faz parte dos 23.486 casos de notificações. Ok? Porque nós temos 22.974 casos suspeitos e confirmados 205. Não temos nenhuma morte no estado. Não temos nenhuma morte confirmada no estado. O que nós precisamos, sim, é manter a cautela, mantemos a nossa estrutura, tá bom? Porque nós precisamos sim, que esses números vão abaixando, que esses números vão diminuindo, né? Nós já temos boas notícias, né? Que o governo federal, né? E é obrigação do governo federal mesmo cuidar de todos, saúde é direito de todos, né? Educação, saúde, saneamento básico, meu Deus do céu, é direito, hein? Mas, imagine se não fosse. Olha só, o governo federal já está trabalhando o remédio, né, para o tratamento da Covid-19. Gente, isso é um grande avanço sim, né? Porque neste momento fica muito mais fácil criticar, né? Mas o nosso papel aqui não é criticar e nem elogiar, é informar, né? A informação é essa, que o governo federal, através do Ministério da Saúde, já está juntamente com a equipe do Exército, com a equipe de outros hospitais, médicos, cientistas, trabalhando para confirmar cada dia a eficácia desse medicamento que foi descoberto, que faz o tratamento aí da Covid-19, do coronavírus. Tá bom? Então esperamos que nos próximos dias nós tenhamos no Brasil um resultado, né, positivo, né, do que está sendo feito, né, sobre esse tratamento, sobre o coronavírus. Gente, aqui na nossa região, para você que está chegando agora, boa noite para você que entrou no seu WhatsApp agora, no seu Facebook, para você que ligou a TV Lafayette agora, muito prazer, eu sou Erickson Martins. E quero pedir licença para estar entrando na sua casa, para estar entrando na tela do seu telefone celular, para a gente poder te informar com muita seriedade. Aqui na região de Conselheiro Lafayette, nós temos 126 notificações. Dessas 126 notificações, 6 casos já foram descartados, né? Então nós temos 120 casos suspeitos aqui na nossa região e nenhum caso confirmado. E não temos nenhuma morte relacionada ao Covid-19. Bom, esses dados são oficiais do governo que está monitorando
passo a passo de tudo que acontece em todos os locais. Então, qual é a fonte oficial? É os dados do governo, né? No início da nossa transmissão, eu disse que para que nós tenhamos cuidado com a famosa fake news, né? Então vai chegando muita informação, vai chegando muitas informações através do seu celular, através das suas redes sociais. E aí o que fazer com tanta coisa chegando, meu Deus? Prudência e caldo de galinha nunca fez mal a ninguém. Então o que nós temos que fazer? Ter coerência naquilo que chega, checar a fonte, saber se aquilo é verdade. E como que eu faço isso, Érico? Se eu não sou jornalista, eu não sou repórter, simples, é fácil. Você entra nos portais de notícias mais conhecidos e veja se aquela mesma notícia que chegou para você está sendo replicada em outros portais. Porque se ela estiver sendo replicada em outros portais, aí sim, trata de um caso verídico. Agora, se você percebeu que o rádio não falou, que não saiu aqui na TV Lafayette, que não está nos portais de notícias da TV Lafayette, tome cuidado, aí não replique, né? Porque tem muita gente falando que morreu um, morreu 10, morreu 20, tem 1 milhão sendo infectado. Não, calma! Nós temos informações reais, né, de fontes fidedignas, e a fonte oficial, neste momento, é o governo. É o governo, né? Nós temos que confiar na informação que vem oficial, né? Falar todo mundo fala, e falar até papagaio fala, tá? Sabe repetir muito bem. Então, gente, olha, eu quero aqui agradecer a sua companhia, eu quero agradecer aqui o seu carinho, a sua audiência, né? Agora são 6 horas e 32 minutos, nós estamos chegando já no finalzinho aí do nosso TV Lafayette em Foco. Deixa eu ver mais aqui se tem mais pessoa participando. Eu gosto muito da interação, então é por isso que eu preciso que você entre em contato conosco, mande a sua mensagem, faça a sua crítica, faça o seu elogio. E eu quero saber como é que está aí no seu bairro. Você olhou para a janela hoje, tem muita gente na rua? Se você saiu, foi na padaria, comprou seu pão, voltou para casa, como é que está? Foi trabalhar, não aguentou ficar em casa? Eu quero saber como é que você está. Eu preciso saber da sua vida. Então, gente, pelo amor de Deus, não me deixe só. Não me deixe sozinho aqui. Olha, eu quero mandar um abraço para todas as pessoas que estão aqui encaminhando mensagem. São muitas mensagens, então fica difícil a gente ler uma por uma aqui no ao vivo. Mas, com certeza, eu vou responder uma por uma, tá bom? Que foram chegando aqui nas nossas redes sociais. Olha, deixa eu passar aqui uma informação que chegou aqui. Que está acontecendo um verdadeiro cartel nos postos de combustível. Oh, gente, não acredito não. Está acontecendo verdadeiro cartel nos postos de combustíveis em Lafayette, Ouro Branco e Congonhas. Oh, gente, não. Eu não acredito que vocês estão fazendo isso, não. Ô, gente, a redução que o governo federal fez não está chegando nesses postos, não. A população está denunciando aqui. Olha que tem um cartel de combustíveis na região de Lafayette, Ouro Branco e Congonhas. Nós vamos investigar. E você sabe quem é o detetive da TV Lafayette? É o povo. Tá bom? Atenção, detetives! Atenção, detetives! Eu quero vocês a postos. Pegue a sua ferramenta de trabalho, celular, posicione-se nessa posição. Filma e manda para a TV Lafayette, que nós iremos colocar aqui ao vivo. A TV é do povo. A TV é feita para o povo. Então os detetives nossos espalhados por toda a região, espalhados por Lafayette, Ouro Branco, Congonhas, eu quero vocês a postos. Eu quero vocês a postos. Passou num posto de combustíveis, o preço está abusivo, ó, filma, fotografa, manda para mim, manda aqui para a TV Lafayette. Nós vamos resolver esse assunto com muito carinho, viu? Com muito carinho, porque abusar do povo vocês gostam, né? Agora eu quero ver quando vocês verem a imagem estampada aqui na televisão,
se os seus clientes vão continuar indo aí no seu posto de combustíveis? Pelo amor de Deus! Alô, autoridades! Autoridades competentes da nossa região, vamos agir em prol do povo, porque essas autoridades vão agir também, não vão falar aqui, né? Nós precisamos de vocês, vocês são as pessoas que nos dão o respaldo que precisamos. Vocês precisam urgentemente olhar essa questão. Olha, gente, você pode fazer um boletim de ocorrência do abuso de preço, tá bom? O Código de Defesa do Consumidor lhe garante que você faça um boletim de ocorrência se você perceber que está sendo lesado, que está sendo lesada. Então nós precisamos de um grupo de empresários coesos, pessoas conscientes, né? É querer ganhar nas costas do povo, não, né? Se o governo mandou abaixar, abaixa na sua bomba também. Comece a trabalhar através do fluxo de giro, né? Você abaixa seu preço, vai ter mais clientes, vai vender mais, né? E aí, não vai perder nada. E nessa hora, neste momento, que o mundo inteiro está passando por um período caótico, vocês, empresários, vão querer superfaturar os preços para jogar na costa do povo que já está lascado, que já está lenhado, que já está com o trabalho suspenso, o pai de família já não sabe mais o que fazer. Meu amigo, minha amiga, pelo amor de Deus, olha, por favor, é um pedido que eu te faço. A nossa comunidade, a nossa região aqui tem que estar unida. A nossa região, ela pode ser esquecida por outras pessoas, mas nós aqui temos que estar unidos. Nós temos que fazer diferença. Nós estamos dando um belo exemplo para o Brasil, para o Estado e para o mundo. Nós não temos nenhum caso confirmado desse maldito vírus aqui na nossa região. Então vamos dar exemplos em outras áreas também. Vamos dar exemplos de bons cidadãos, de bons empresários. É hora de ajudar o povo. É hora de sermos humanos. Humanos, seja humano. Será que você gostaria que fizesse com você o mesmo que você está fazendo com o outro? Será que você tem essa consciência? Ô, gente, e outra coisa, situação não tá boa por outro lugar do Brasil, não. Eu recebi um vídeo do CEASA lá de Uberlândia, gente. É por isso que nós precisamos lutar contra esse vírus, porque o desperdício já está chegando nos CEASAs. O produtor está produzindo e não está tendo como entregar o seu produto. E sabe o que está acontecendo? Está acontecendo isso aqui, ó. Acompanhe comigo. Olha isso aqui. Olha como é que está. Olha a situação, gente. Olha a situação que estamos chegando. Essas imagens são do CEASA da cidade de Uberlândia, no Triângulo. O produtor tendo que jogar fora. Se você viu ali o tanto de frutas, laranjas, sendo jogadas fora. E não tinha ninguém nem para pegar, sabe por quê? As pessoas estão em casa, as pessoas estão com medo. E tá errado estar em casa? Não. Não, eu também estou em casa. Mas olha só a situação que está chegando no nosso país. Se nós não tomarmos cuidado, vamos entrar em um colapso em poucos dias. Mas esse medo tem que gerar cautela, né? Então por isso cuidado com o que você tem assistido. Nem tudo é verdade. Então, gente, vamos nos precaver, sim, vamos nos resguardar, sim, mas vamos ter consciência. Nós não podemos deixar que essas imagens como esta se repita. Imagem forte como essa. Você imagina quantas pessoas poderiam estar ali sendo até beneficiada, podendo levar para casa, mas não.
nem sair de casa está podendo. Então, vamos ter consciência, vamos pesar a balança. Poxa, eu tenho 4 pessoas dentro da minha casa, sair às 4 para trabalhar não dá, mas vai sair um para trabalhar porque, né, para trazer sustento para dentro de casa. Vai ficar os 4 dentro de casa? Enfim, é uma avaliação que você tem que fazer. Eu não estou mandando você sair para a rua e nem estou mandando você ficar em casa. Eu estou falando que tudo na vida nós temos que agir com razão associada à emoção. Tem que ser na balança, ó, bem pesado. Tá bom pra gente não sair fora dos trilhos, né? Já pensou? Deus me livre, Deus me livre. Um colapso financeiro, econômico no Brasil, associado a essa pandemia, associado a outras coisas que já estão para vir, porque agora acabou o período, o tempo de chuva, já começa a vir a dengue, já começa a vir a nova gripe, né? A nova não, a gripe que já temos anualmente, né? O vírus da gripe que nós temos anualmente, associado ao Covid-19. Gente, vamos ter consciência, coerência, sabedoria, maturidade, tá bom? Então é isso aí, gente, olha, quero agradecer a todos vocês mais uma vez, e eu quero agradecer aqui, eu não vou citar nomes para mim não correr o risco de esquecer algum, né? Mas eu quero agradecer aqui mais uma vez a toda a direção da TV Lafayette, a toda a mesa diretora dessa emissora, na pessoa do seu presidente, Silmar Lopes. Quero agradecer a você de casa, a você que nos permitiu entrar na sua casa. Muito obrigado pela sua generosidade, por permitir que nós entrássemos em sua casa. Para você que está nas redes sociais, no Facebook, Instagram, da TV Lafayette, muito obrigado por me permitir entrar aqui através das redes sociais, batendo esse papo com você. E mais uma vez eu quero reforçar, toda essa programação, ela só tem um objetivo: informar. E isso só vai acontecer com a sua participação. Isso só vai acontecer com você participando, com você mandando o que está acontecendo na sua casa, no seu bairro, na sua rua. Porque nós não podemos deixar passar em branco aquilo que acontece no nosso dia a dia. E nós queremos informar a vocês o que acontece aqui em nossa região, o que acontece no estado, o que acontece no Brasil e o que acontece no mundo. Você vai ficar muito bem informado aqui na sua TV Lafayette, canal 14. Muitas coisas estão por vir e eu quero convidar você, convidar toda a sua família. Sejam muito bem-vindos a este novo momento da TV Lafayette. Eu quero agradecer a vocês, um forte abraço, um excelente final de semana. E atenção mais uma vez aos nossos detetives. Já estou esperando as imagens, já estou esperando as fotos. Fique com Deus. Que Deus abençoe a sua família. Que Deus abençoe o seu comércio. Que Deus abençoe o seu lar. Tá bom? E a gente se encontra em breve, ao vivo, aqui na TV Lafayette e durante toda a programação. Um forte abraço. Fica com Deus.